Boa tarde, meu irmão. Aqui essa pracinha atrás da Igreja Bom Jesus dos Aflitos, na Parangaba. A parceria para com o shopping aqui da Parangaba, cuidar dessa praça. Dava para a gente viabilizar isso. Uma pracinha muito boa, pequena, um estacionamento aqui que o pessoal usa muito para o shopping, do lado da igreja. Então, o shopping poderia fazer uma parceria com a prefeitura e cuidar dessa pracinha pequena aqui, por trás da igreja Bom Jesus dos Aflitos. Aqui atrás da igreja. É uma praça pequena que dava para o shopping assumir a administração dessa empresa, dessa praça.